Ó, pessoal, a Lavínia tá jogando aqui na nossa sala. Galera do YouTube. É, a Lavínia tá aqui, nós vamos jogar Among agora. Ela, você é Kiko, Lavínia Rosa? Lavínia Rosa, pessoal. Vou colocar no mudo. Coloca o seu no mudo, Lavínia, e não mostra pra mim. Você não pode mostrar pra mim. O que que você é? E coloca no mudo. Vamos jogar aqui. A Lavínia é aqui, ó. Zany Day. Ela é essa rosa aqui com um chapéuzinho de festa na cabeça. É aqui apenas chat rápido, porque como ela é criança, aí a opção dela era apenas chat rápido. Pode jogar, Lavínia. Fazer as tasks. Não fala o que você é. A gente tem que manter o segredo. Tem um isso aqui nas coisas, mas tá me seguindo. Não pode falar no chat apenas. Mas tá me seguindo. Calma. Mas tá suspeito, tá me seguindo, né? Se não seguir, não seguir. É aqui. Deixa eu pegar. Alguém apertou o botão. Foi o vermelho. Deixa eu ver se tem como falar aqui. Esse pedaço aqui, o último pedaço. É pequenininho. Você quer votar no vermelho? Não. Não? Quer votar em quem? Não, quer que... Eu quero colocar esse laranja aqui faz. Aí eu boto nele também pra ele sair, que eu quero que ele saia. Por quê? Porque ele não tem acessório na cabeça. Só por isso? Nossa, esse coelho Empatou. morreu. Empatou. O laranja ganhou 2 votos e o vermelho 2 votos. Ah, tô achando que é o vermelho. Eu acho que é também. Algum saiu. Se você for impostor, você não pode me falar, tá? Faz as tasks. Eu não sou. Não pode falar. Por quê? Que a graça do jogo é essa. Aí finge. Que eu tava falando de outra manga. Eu sou o impostor, eu te matei, Lavínia. Você impostou eu te matar. Tá bom. Que susto. É achar o seu corpo. Eu não ia te matar, não, mas quando eu saí do duto, você tava lá, aí eu. E você falou que é impostor? Não tem graça. Não, mas depois que você morreu, eu posso falar. Agora, se você tivesse vivo, eu não podia falar. Quando você for impostora, você não me avisa. Sei lá, Rosa. Sei lá, eu sou igual da vida real. Não tem o que conhece. A manga. O meu é Alciano. Bem, Rosa, igual da vida real. Tá tão pompom. Votaram em mim, mas votaram no laranja. Daqui a pouco eu vou voltar em você, viu? Matou.
próxima. Acabou. Vai começar outra partida. Se você for impostora, não me avisa. E se você for tripulante, você não me avisa. Você faz as testes. Mas se você for impostora, eu vou te ajudar. Mas sem trapacear. Agora minha cor vai ser diferente. Vem aqui então, vamos escolher. Eu coloco pouca task, mas mesmo assim o pessoal não faz. Vai começar. Não mostra pra mim. Não mostra. Eu ainda diminuí as tasks para ficar mais fácil. Eu sou impostor. Não faz, você é impostora? Deixa eu ver. Deixa eu ver se é impostora mesmo. Acho que sou. É, você é impostora. Foi aqui pra te matar. Cuidado! Mata só quando não tiver ninguém perto, viu? Porque senão eles vão descobrir. Mata e sai correndo. Eu mato, aí eu vou, saio correndo. E mata quando tiver sozinho. Mas se você for num lugar e tiver duas pessoas, você não mata. Eu fiquei quieto, porque eu vi duas pessoas. Fiquei quieto. Tá. Ó, eu tô sozinho. Se você quiser vir aqui me matar. Ó, aqui, cadê você? Olha aqui. Eita! Tem alguém, não mata. Sai daí. Tem muita gente. Vem aqui, quero te matar. Eu tô aqui sozinho nas câmeras. Tô indo. Não, se apertar o botão e não falar nada, eles vão achar que isso é impostura. Vem pra outro lugar, mano. É, vai, pode me matar. Não! Sai daí, sai daí! Sai daí, vai pra longe. Pega aqui essa. Isso. Você me matou, pronto, você descontou. Cadê você? Você tá debaixo da tubulação? Não sai ainda. Você tá em qual lugar? Vai pra elétrica, vai pra elétrica. Pode sair, pode sair. Não tem ninguém aí não. Saiu, né? Vai, desce aqui pra baixo. Sou o fantasma aqui, ó. Não, não vai pra aí, o corpo tá aí. Isso, boa. Eles acharam, agora você tem que... Vem aqui, vamos acusar alguém. Vamos ver se eles vão falar alguma coisa. Eu vou botar aqui pra você. Quem? Por favor, ninguém vota em mim. Eu quero que alguma pessoa saia do jogo. Uma pessoa bem chata. Você quer votar em quem? Vamos votar no branco, que não tá falando nada. Ele reportou. É. Vota no branquelo.
O pessoal já tá votando. Eu virei fantasma, eu não posso falar mais nada. Você me matou. É pra você aprender. É. Não me matar mais. Vai aparecer no vídeo, ó, quando o seu Among eliminou o meu. Nossa, votaram em você, ó. Você ganhou um voto, mas o branco saiu. Continua, você tá indo bem. Eu vou ficar te ajudando aqui, como fantasma. Encostou, te matar. Pera aí, vamos. Eu já. Ó, fica. Sai, sai, corre, corre, corre. Vai pra algum lugar. Isso, vai, vai, fica pé. Finge que vai fazer uma task. Desce, desce. Vai pra onde tá esse azul. Ó, finge que vai fazer uma Tô task. indo Pera fazer uma tese, que aí. Pera aí. brincadeira. Vamos ver. Bem aqui onde tá o vermelho. Pode fingir uma task aí. Não, mais pro lado. Pra perto da parede. Aqui, ó. Onde tem um símbolo. Isso. Fica bem aí. Pode fingir aí que tá fazendo a testa. Pode ficar paradinha. Olha, eu tô vendo a fingindo. Não, ele tá fazendo. Ele é tripulante. Pronto, sai daí. Sai daí, sai daí. Você quer matar esse vermelho aí, então? Vai, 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 vai. Ah, tem um tempo ainda, né? Tem um tempo ou você vai matar ele? Vai! Vai! Sai daí! Isso! Vai, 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 vai pro rumo do rosa! Não, não, não! Ixi, Maria! O corpo dele tá aqui. Não, não, ninguém tá vendo, não. Pode matar o próximo que você encontrar, que tiver o tempo. Todo dia que eu vejo aqui, eu vejo um no corredor. Cuidado, cuidado! Pode matar o azul! Mata o azul, mata o azul! Mata, mata logo antes que ele ache o corpo! Ele vai achar o corpo. Ah, não, você não é o rosa. Não, achei que você era o rosa. Mata o azul, mata o azul, mata o azul, mata o azul. Vai, vai, vai. Corre, corre, corre. Mata, mata o azul. Você tá indo pro outro lado errado. Mata o rosa aí, ó. Aí, não, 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 não. Achar o corpo. Eu sei uma estratégia. Quem foi que reportou? O amarelo. Porque vocês estavam juntos, eles vão acreditar. Ó, se eles tirar esse aqui, você ganhou. Praticamente, você já ganhou. Vem aqui, vamos ver se eles vão tirar. Viu por que você não tem que cortar a barba pra fingir que é criança? Ó, aí, ó, você saiu, ó. Ou você saiu não, você ganhou. Ó, eles tiraram o amarelo, ó. Eu tiro minha barba assim. Não, Agora? eu não gosto de barba. Olha o que você vai fazer agora. Sabotar. Boa. Vai, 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 mata ele. Quando abaixar o tempo, você pode eliminar ele. O azul. Não Vai atrás dele, vai atrás do azul. quero matar, não. Então vai atrás. Nossa, o seu não tá eliminando. Já eliminei um monte. Até agora Você ganhou. Você ganhou como impostor, ó. Ganhei pra você. Quer jogar mais? A live não vai jogar mais, pessoal. Então, até a próxima.